Eu enterrei o corpo do meu marido no Tejo à meia-noite, com as mãos tremendo não de remorso, mas de uma fúria que me consumia como o sal do mar corroendo a carne. Minha irmã, aquela voz rouca que ecoava nos becos de Alfama desde a infância, havia-me implorado para parar. É um abismo, Inês, ele te arrastará para o fundo, mas eu ri na cara dela, achando que era só mais um chilrear de covarde. Agora, olhando para o espelho rachado do meu quarto em Belém, vejo o monstro que criei. Não foi o plano dela que falhou, foi a minha teimosia em ignorá-lo que nos condenou todas ao inferno das almas portuguesas, onde o fado não perdoa e a vingança come os vivos. O sol de Lisboa batia impiedoso naquela tarde de verão, o tipo de calor que gruda a roupa na pele como uma segunda camada de culpa. Eu estava na cozinha da nossa casa antiga encheado, o ar impregnado com o cheiro de bacalhau assando no forno, uma tradição que minha mãe insistia em manter, mesmo depois de anos de luto. Minha irmã, Maria, entrara sem bater, como sempre fazia, os cabelos pretos desgrenhados pelo vento do Tejo e os olhos castanhos faiscando com aquela intensidade que me irritava desde crianças. Ela era 2 anos mais velha, mas parecia carregar o peso de uma década a mais, as rugas ao redor da boca, finas como veias de mármore, traíam noites insones passadas a remoer o passado. Inês, precisamos falar, disse ela, jogando a bolsa de couro gasta sobre a mesa de carvalho. O som ecoou como um tiro abafado. Eu parei de picar cebolas, sentindo o ardor nos olhos, ou seria lágrima? Não, era só o suor, o calor, a vida cotidiana que nos sufocava em Lisboa, esta cidade de 7 colinas onde os segredos sobem e descem como as escadas íngremes de barro alto. Falar do quê, Maria? Do teu divórcio recente ou da minha vida perfeita? Respondi com sarcasmo, limpando as mãos no avental florido que herdara da avó. Meu marido, João, era o orgulho da família, advogado bem-sucedido, com um consultório reluzente no Rossio, onde defendia os ricos de Alfama dos crimes que eles mesmos tramavam nas sombras. Casados há 10 anos, tínhamos uma filha de 8, a pequena Sofia, que agora brincava no quintal com as bonecas de pano. Perfeita, sim. Ou assim eu fingia acreditar. Ela se sentou, os cotovelos na mesa, inclinando-se para frente como se o mundo inteiro dependesse daquela conversa. Não é sobre mim. É sobre ele. Sobre João. O nome dele saiu como cuspe, e eu congelei. Maria sempre o odiava, desde o dia em que o vira pela primeira vez no casamento da prima em Sintra. Ele é um lobo em pele de cordeiro, Inês. Eu vi os papéis no escritório dele, casos de lavagem de dinheiro, subornos a juízes. Ele está-te traindo não só com aquela secretária ruiva de Cascais, mas com toda a nossa herança. Meu coração acelerou, um tambor surdo contra as costelas. Traição. João. O homem que me levava a dançar fado nos fins de semana em Alfama, que sussurrava sonetos de Camões no meu ouvido antes de dormir. Provas, Maria. Você sempre tem provas. Lembra quando acusou o pai de esconder dinheiro na adega? Era só vinho do Porto envelhecido. Eu ri, mas o som saiu forçado, como vidro trincando. Ela puxou um envelope amassado da bolsa, deslizando-o pela mesa. Dentro, fotos granuladas, João em um café discreto no cais do Sodré, rindo com uma mulher de pernas longas, a mesma que eu vira uma vez no consultório. E ao lado, extratos bancários com transferências para contas offshore nas Ilhas Canárias. Ele está limpando o nosso patrimônio, Inês. O dinheiro da venda da casa da mãe em Óbidos, o fundo que deixamos para Sofia. Se não agirmos, ficaremos na rua, mendigando nas ruas de Lisboa como as prostitutas do Barro Alto. Eu folhei as páginas, o estômago revirando como o mar em tormenta no Cabo da Roca. Era real. Os números não mentiam, frios e implacáveis como o granito das fortalezas portuguesas. Mas raiva? Não ainda. Só um vazio, um buraco negro se abrindo no peito. E agora? Divórcio. Advogados. Minha voz tremia, e eu odiei isso, odiei parecer fraca, como as mulheres das novelas que assistíamos na TV aos domingos. Maria sorriu, mas não era um sorriso de consolo, era o de uma pantera farejando sangue. Não, mana. Divórcio dá tempo a ele para fugir com tudo. Precisamos de algo definitivo. Um plano. Seus olhos brilharam, e pela primeira vez, eu vi o abismo neles, profundo, escuro, cheirando a vingança crua, como o vinho azedo que os pescadores bebem após uma tempestade.
Ela explicou enquanto o bacalhau chiava no forno, o aroma misturando-se ao fedor metálico do medo. O plano era simples, mas diabólico: envenená-lo devagar, com doses mínimas de algo inodoro. Ela havia pesquisado, lera livros de medicina forense na biblioteca de Belém, falara com um farmacêutico corrupto em Setúbal. Não mata de imediato. Faz parecer doença, câncer talvez. Ele sofre, perde tudo aos poucos, e nós herdamos limpo. Sua voz era um sussurro, mas carregava o peso de gerações de portuguesas silenciadas, mulheres que engoliam orgulho com o pastel de nata e sorriam para maridos infiéis. Eu recuei, a faca de cozinha ainda na mão, o cabo úmido de suor. Estás louca, Maria? Isso é assassinato. Prisão, cadeia em Évora, o resto das nossas vidas atrás de grades como as bruxas da Inquisição. Meu Deus, como eu podia pensar nisso? Em Lisboa, terra de santos e pecadores, onde o fado chora mas não mata. Mas ela insistiu, as unhas cravando na mesa como garras. Ou isso, ou perdemos tudo. Pensa em Sofia, mendigando nas ruas de Alfama. Ele te destruiu, Inês. Deixa-me te salvar. Eu disse não. Ri, mandei-a embora, fechei a porta atrás dela com um estrondo que acordou Sofia no quintal. Mas à noite, deitada ao lado de João, sentindo seu ronco satisfeito, as fotos queimavam na minha mente. O plano ecoava como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer, horrível, sim, mas lógico. Gaiola de ferro. E eu, tola, ignorei o aviso da minha própria sangue. Os dias seguintes foram um borrão de rotina forçada. Acordava cedo, levava Sofia à escola em Alcântara, onde as crianças cantavam hinos à Virgem com vozes puras que contrastavam com a podridão no meu peito. João saía para o trabalho, beijando-me na testa com lábios que agora me pareciam venenosos. Amo-te, minha rainha do Tejo, murmurava, e eu sorria, mas por dentro, o ódio fermentava como o vinho nas caves de Vila Nova de Gaia. Maria ligava toda noite, a voz baixa pelo telefone fixo, como contrabandistas no Porto. Pensa, Inês. Ele não para. Ontem, mais 50.000 para as Canárias. Eu desligava, mas o sono fugia, substituído por visões, João encolhendo, tossindo sangue no chão de mármore do consultório, enquanto eu, viúva rica, dançava fada em Alfama com Sofia nos braços. Uma semana depois, o estupim. Encontrei o colar de esmeraldas da mãe, herança de família, vendido por ele para pagar dívidas de jogo em casinos de Estoril. O vazio no cofre da nossa casa em Belém era como um soco no estômago. Liguei para Maria, a voz rouca, diz-me mais sobre o plano. Ela veio na manhã seguinte, trazendo um frasco pequeno, inodoro, rotulado como um xarope para tosse, de uma farmácia em Setúbal. Arsenico um álbum, diluído. Uma gota por semana no vinho dele. Aos poucos, falha o fígado. Ninguém suspeita. Seus olhos eram poços de determinação, mas eu vi o tremor nas mãos, o medo, o limite da sanidade. Eu hesitei, o frasco frio na palma. E se der errado? E se Sofia souber? Mas ela apertou meus ombros, os ossos salientes sob a blusa fina. Somos portuguesas, Inês. Sobrevivemos a terremotos, ditaduras, maridos como este. É vingança ou nada? Eu aceitei. Uma gota no copo de João naquela noite, misturada ao vinho tinto de Alentejo que ele adorava. Ele bebeu, rindo de uma piada na TV, e eu senti o primeiro arrepio de poder, sombrio, viciante, como o fumo dos cigarros que fumávamos escondidas na adolescência em Óbidos. Mas Maria avisara, não pares, mas não aceleres. É um abismo, mana. Ignorei. Adicionei mais uma gota no dia seguinte. O plano horrível começava a rolar, e Lisboa, com seu sol impiedoso, testemunhava em silêncio. As semanas se arrastaram como as carroças de peixe no mercado da Ribeira, pesadas e fétidas, carregadas de um segredo que me corroía por dentro. João começou a reclamar de dores, deve ser o stress do tribunal, dizia, engolindo aspirinas com o café da manhã enquanto lia o jornal de notícias. Eu observava, o coração um ninho de serpentes, cada tosse dele uma vitória sussurrada. Sofia, inocente com seus cachos loiros herdados do pai, desenhava casas felizes no papel de embrulho de pastéis de Belém, alheia ao veneno que eu destilava na cozinha. Maria visitava menos agora, mas suas chamadas eram faróis na escuridão. Devagar, Inês.
O fígado dele está inchando, vi nas fotos que tiraste. Mais uma semana, e ele consulta o médico. Sua voz pelo telefone era um fio de aço, tensa mas controlada, como as mulheres de trás dos montes que tecem mantas no inverno, fiando o destino com agulhas afiadas. Eu obedecia, mas o ódio crescia, alimentado por descobertas, cartas de amor na gaveta dele, promessas àquela ruiva de Cascais, planos de fugir para o Brasil com o dinheiro nosso. Uma noite, após um jantar tenso onde João mal tocou no bacalhau, sinto náuseas, amor, ele desabou no sofá, o rosto pálido como os azulejos frios da igreja de São Roque. Inês, algo está errado. Marco uma consulta. Seus olhos, outrora cheios de fogo, agora eram poças turvas, suplicantes. Por um instante, pena me invadiu, um flash de memória, nosso casamento na Sé, o buquê de flores de laranjeira caindo no colo dele enquanto ríamos sob o sino. Mas então, vi o colar da mãe na mente, esmeraldas trocadas por fichas de casino, e a pena evaporou como orvalho ao sol de Lisboa. Claro, meu amor. Amanhã mesmo. Beijei sua testa suada, sentindo o gosto amargo do arsênico no ar. Naquela noite, sozinha na cama, chorei pela primeira vez, não por ele, mas por mim, pela mulher que eu fora, ingênua como as turistas perdidas no labirinto de Alfama. No dia seguinte, enquanto esperava no consultório em Campo de Ourique, folheei revistas antigas, cheias de escândalos de celebridades portuguesas, atores de fado traindo esposas, políticos afundando em corrupção como navios no Tejo. O médico, um homem idoso com bigode grisalho e sotaque do Minho, examinou João com frieza profissional. Exames de sangue. Pode ser hepatite, ou pior. João assentiu, fraco, e eu segurei sua mão, fingindo preocupação enquanto planejava a próxima dose. Maria me encontrou no café ao lado, o aroma de galão misturando-se ao cheiro de croquetes fritos. Bom. Deixa ele sofrer. Mas se acelerarmos, parece suspeito. O plano é lento, como o vinho envelhecendo. Seus dedos tamborilavam na xícara, unhas roídas até a carne, sinal de que o abismo ruía também. E Sofia? Ela perguntou de mim ontem. Porque a tia Maria não vem mais? Eu desviei o olhar para a rua, onde um elétrico rangia subindo a colina, levando turistas para o Mirador da Graça. Eu disse que estás ocupada com o teu trabalho na livraria de Porto. Mentira. Maria perdera o emprego meses antes, demitida por falta de foco, mas na verdade por brigas com o chefe, ecos do divórcio que a deixara viúva de um homem tão podre quanto João. Ela está bem. Mas e nós? Se ele morrer, a polícia investiga. Autópsia, veneno no sangue. Ela riu, um som seco como folhas mortas no outono do Douro. Eu cuidei disso. O farmacêutico disse que em doses baixas, parece cirrose natural. Portugueses bebem vinho como água, quem duvidará? Confiança dela era contagiosa, um bálsamo para minha culpa crescente. Voltamos para casa juntas, parando em Belém para comprar pastéis quentes, o açúcar derretendo na língua como promessas doces de redenção. Mas o aviso veio naquela mesma semana, sutil como o murmúrio do Tejo à noite. João, delirando de febre, murmurou no sono, à ruiva. Ela sabe. Inês, perdoa. Acordei sobressaltada, o coração martelando. Ele sabia. Suspeitava. Corri para o banheiro, vomitei o jantar, o azulejo frio contra a testa como julgamento divino. Liguei para Maria às 3 da manhã. Ele falou algo. Sobre traição. E se ele contar? Calma, mana. É delírio. Continua as doses. Mas sua voz tremia, e pela primeira vez, ouvi o creque na armadura dela. No dia seguinte, ela apareceu com um novo frasco, mais forte, para acelerar se preciso, e eu aceitei, ignorando o nó no estômago. O plano evoluía, mutando de vingança calculada para fúria cega. Sofia começou a notar. Papai está doente, mamã. Porque ele dorme tanto? Seus olhos grandes, iguais aos de João, me perfuravam como facas. Abracei-a forte, cheirando a shampoo de morango e inocência perdida. É só gripe, filhota. Logo melhora. Mas à noite, quando ela dormia, eu adicionava a gota no copo dele, assistindo o líquido incolor se dissolver como pecados no confessionário. O mês terminou com João no Hospital de Santa Maria, tubos no nariz,
monitores bipando como relógios do juízo final. O médico chamou a família, cirrose avançada. Sem histórico de álcool pesado. Estranho. Maria e eu sentamos na sala de espera, fingindo lágrimas, enquanto ela sussurrava, mais 2 semanas. Ele assina o testamento amanhã. Eu assenti, mas o abismo se abria sob meus pés, o plano horrível não era mais dela, era nosso, uma teia tecida com fios de ódio e amor torcido. Lisboa continuava sua dança indiferente, o Tejo fluindo preguiçoso, os sinos de Alfama chamando para a missa, vendedores de castanhas assadas gritando nas ruas. Mas dentro de mim, a tempestade rugia, e eu, surdo aos avisos da irmã, mergulhava mais fundo. O hospital cheirava a desinfetante e desespero, um odor que se infiltrava nas narinas como um nevoeiro do Tejo em manhãs de inverno, sufocando qualquer esperança. João jazia na cama, uma casca pálida do homem vigoroso que outrora escalava as colinas de Lisboa comigo, rindo do cansaço. Seus olhos, semiabertos, vagavam pelo teto como almas perdidas no purgatório. Sofia não podia visitá-lo, é contagioso, amor, menti, mas mandava desenhos de navios veleiros, sonhando com viagens ao Brasil que agora pareciam irónicas. Maria e eu nos revezávamos nas visitas, ela com cestas de frutas de mercado da Ribeira, para fortalecer, dizia aos enfermeiros, eu com livros de poesia que ele nunca lera. Camões para te animar, murmurava, virando páginas que ele não via. Mas por baixo da fachada, tramávamos. No corredor, longe dos olhares, ela me entregava o frasco, 2 gotas agora, na seringa de soro. Acelera o fim. Seus dedos estavam frios, como mármore de Mafra, e eu via as olheiras profundas, marcas de noite sem claro planejando o inevitável. Não sei se aguento, Maria. Ele parece tão frágil. Minha voz era um sussurro, e quando nas paredes brancas como confissões em uma igreja vazia. Ela me puxou para o canto, o cheiro de seu perfume barato, lavanda do Alentejo, misturando-se ao antisséptico. Frágil. Ele te fodeu por anos, Inês. Vendeu nossa alma por apostas em Estoril. Pensa no colar da mãe, nas cartas para aquela puta. Isso é justiça portuguesa, olho por olho, como nos velhos tempos de D. Afonso. Ela tinha razão, é claro. As noites sozinha em casa, revirando gavetas, revelavam mais, joias da avó empenhadas, contas falsas em nome de Sofia para desviar fundos. O ódio era um fogo lento agora, alimentado por cada descoberta, queimando a culpa até virar cinzas. Naquela tarde, enquanto os médicos faziam ronda, injetei as gotas no soro, o líquido se espalhando como veneno em veias portuguesas antigas. João gemeu no sono, e eu saí correndo para o banheiro, vomitando bile e remorsos. De volta em Chiado, a vida fingia normalidade. Cozinhava para Sofia, contos de fadas à noite, e a princesa vingou-se do dragão. Mas ela adormecia antes do fim, deixando-me com o silêncio acusador. Maria insistia em reuniões, ele assinou o testamento dia 15. Tudo para ti, Sofia. Limpo. Planejávamos nos cafés de Barro Alto, entre turistas bebendo ginginha, rindo alto para disfarçar o tremor. E depois? Fugimos para o Algarve. Perguntei uma vez, imaginando praias de areia branca lavando o sangue das mãos. Ela balançou a cabeça, olhos fixos na xícara. Não fujamos. Fiquemos. Somos donas de Lisboa agora. Mas vi o Creque, mãos tremendo ao acender um cigarro, olhares furtivos para as ruas como se a pida ainda vigiasse. O plano a consumia, e a mim também, pesadelos com João me perseguindo pelo Tejo, mãos esqueléticas agarrando minhas saias. O dia do testamento chegou sob chuva torrencial, o tipo que transforma Lisboa em um labirinto de poças reflexivas, espelhando pecados. João, lúcido por um milagre farmacêutico, sentou-se na cama com o notário, um homem careca de Setúbal, cheirando a charutos. Tudo para Inês e Sofia, murmurou, a caneta tremendo na mão macilenta. Eu assenti, lágrimas falsas rolando, enquanto Maria esperava no carro, motor ligado como para uma fuga. Ele morreu 3 dias depois. O bip dos monitores parou às 4 horas da manhã, um silêncio que ecoou como o fim de uma ópera trágica. Falência múltipla de órgãos, disse o médico, condolências vazias como as promessas de João. Abracei Sofia, que chorava confusa, papai foi para o céu, mamã. E sussurrei sim, mas por dentro, exultei, livre. Rica.
vingada. O funeral foi em São Vicente de Fora, igreja gótica onde reis jazem, irônico para um traidor como ele. Familiares de Porto vieram, tias com véus negros e rosários tilintando, murmurando sobre morte precoce. Maria discursou no cemitério do Alto de São João, voz firme, João era um pilar. Agora, vela por nós. Enterramos-o sob ciprestes chorosos, terra úmida grudando nos sapatos como culpa. Na primeira noite viúva, em casa vazia de chiado, abri uma garrafa de vinho do Douro, sem gotas agora, e brindamos, Maria e eu, à mesa da cozinha. Conseguimos, mana. O abismo não nos engoliu. Mas seus olhos estavam vidrados, e ela bebeu demais, derramando confissões. Eu o odiava mais que tu. Pelo que fez à nossa mãe, anos atrás, antes de morrer. Revelação como soco, João, o advogado, defendera o patrão que abusara da mãe em Óbidos, calando-a com subornos. Por isso o plano. Não só por ti. O choque me paralisou, vinho azedo na garganta. Por que não disseste antes? Ela riu, amarga. Porque o ódio é melhor compartilhado. Mas houve meu aviso final, paremos aqui. O veneno não some, ele corrói. Ignorei, embriagada pela vitória. Abrimos o testamento, milhões, casa em Cascais, ações. Lisboa era nossa. Mas naquela noite, sozinha, o telefone tocou. Número desconhecido. Senhora Inês. Sou a secretária de João. Ele me contou tudo. Sobre o plano. Venha ao cais do Sodré, ou conta à polícia. Clique. O abismo se abriu de vez, e o aviso de Maria ecoou tarde demais. O telefone caiu da minha mão como uma âncora no Tejo, mergulhando no silêncio da casa vazia. Meu coração galopava, um cavalo selvagem pelas planícies do Alentejo, enquanto a voz daquela ruiva ecoava. Ele me contou tudo. Tudo? O plano, as gotas, o veneno. João, no leito de morte, delatara. Ou era blefe, uma armadilha para sugar o que restava da herança. Corri para a janela de chiado, olhando as luzes tremulosentes de Lisboa à noite, o castelo de São Jorge vigiando como um olho acusador, e disquei para Maria, dedos trêmulos no disco. Ele falou. A puta sabe. Minha voz era um guincho, e quando nos azulejos da cozinha. Do outro lado, silêncio, depois um suspiro como vento no Douro. Eu avisei, Inês. O plano era horrível porque planos assim voltam como bumerangue morisco. Onde ela quer encontrar? Cais do Sodré. Agora. O pânico subia pela garganta, ácido como vinho virado. Maria xingou em português cru, das tavernas de Alfama, não vás sozinha. Eu vou. E leva o frasco, se ela ameaçar, cala-a para sempre. O estômago revirou, mais morte. Mas o medo era maior, um monstro despertando nas profundezas da alma portuguesa, onde o saudosismo se mistura ao ódio. Dirigi pela marginal, chuva fina lavando o para-brisa como lágrimas não choradas, Sofia dormindo em casa com a vizinha. O cais do Sodré era um antro à noite, bares de fado vazios, prostitutas sob postes de luz amarelada, o cheiro de peixe podre misturando-se a uísque barato. Estacionei perto do elevador de Santa Justa, reluzente como uma torre de Babel moderna, e esperei, o frasco no bolso do casaco como um talismã demoníaco. Ela apareceu de um táxi, a ruiva de Cascais, alta, pernas intermináveis em saia justa, cabelos flamejantes sob o chapéu de feltro. Inês, disse, voz melosa como melão do Algarve, mas olhos frios como o Atlântico em inverno. João me contou semanas antes de morrer. As doses, o arsénico. Ele gravou conversas tuas com a irmã. Meu mundo girou, gravou. Como? O pavor se transformou em fúria, mãos serrando no frasco. Quanto queres para calar? Perguntei, voz rouca. Ela riu, um som de taças tilintando em festas de elite no Estoril. Metade da herança. Ou chama a judiciária amanhã. Ele era meu, sabes. Não só amante, sócio. Aqueles milhões das Canárias. Meus também. A traição dupla me acertou como marreta, não só me roubara, mas dividira com ela, sendo uma teia que agora nos enforcaria. Maria surgiu das sombras, como um fantasma de fado, agarrando meu braço. Não pagues, Inês.
Acaba com ela. A ruiva virou, surpresa, e Maria sacou uma seringa do casaco, dose letal, aqui mesmo, mas eu hesitei, o abismo boquiaberto. Não. Prisão para nós duas. A ruiva riu mais alto, sacando o telefone, gravado também. Adeus, viúvas. Corri. Elas gritaram atrás, mas mergulhei na noite do cais, o coração um tambor de guerra moura. Voltei para casa, trancando portas, bebendo vinho puro até o amanhecer. Maria ligou, mata-a, Inês. O plano evolui. Ignorei o tremor na voz dela, o aviso implícito, paramos ou afundamos. Os dias seguintes foram caça. A ruiva, chamava-se Carla, descobri vasculhando o laptop de João, enviava mensagens, assina os papéis ou o áudio vai para o público. Pânico me consumia, lia jornais com mãos suadas, temendo manchetes sobre viúva envenenadora em Lisboa. Sofia notava, mamã, por que choras tanto? Abraçava-a, cheirando a inocência, e jurava proteção, mas o veneno agora corria em mim. Maria planejava febrilmente. Encontramo-nos em Óbidos, vila medieval onde crescéramos, paredes de pedra guardando segredos como o nosso. Convida-a para um acordo em Cascais. Eu preparo o vinho, com algo mais forte, cianeto do farmacêutico. Seus olhos eram poços negros, o limite da sanidade estourado. Não, Maria. Isso acaba em sangue. Vamos à polícia, confessamos parcial, traição, mas não morte. Ela explodiu, voz e quando nas muralhas, confessar. Traidora. Eu comecei isso por ti, pela mãe. Sem mim, eras mendiga. A briga foi visceral, unhas cravando, cabelos puxados como em rixas de taberna no Porto. O plano era teu aviso, Inês. Horrível porque consome. Ou eu paro por ti. Mas eu a empurrei, fugindo para o carro, ignorando o choro dela nas pedras antigas. De volta a Lisboa, cedi. Marquei o encontro em Cascais, vila à beira-mar que herdara de João. Carla veio ao pôr do sol, ondas atlânticas rugindo como júbilo fúnebre. Bebemos vinho no terraço, o frasco escondido na jarra. Metade, Inês. Assina. Sua mão na minha, fria como traição. Adicionei o pó, cianeto, inodoro, assistindo a engolir, rindo de anedotas falsas. Ela caiu meia hora depois, espumando na boca, olhos vidrados no horizonte. Enterrei-a na praia ao luar, areia grudando no corpo como maldição, ondas levando o resto. Maria ajudou, silenciosa, o rosto uma máscara de alívio e horror. Acabou, sussurrei, mas o abismo ria, não, só começava. Na manhã seguinte, Sofia encontrou o jornal, secretária desaparecida em Cascais. O pavor retornou, e o aviso de Maria, ignorado, agora uivava no vento. A areia de Cascais ainda grudava nas solas dos sapatos quando voltei para Lisboa, o carro fedendo a sal e segredo enterrado. Sofia esperava com o pequeno almoço pronto, torradas com manteiga de vendas novas, um gesto de criança tentando curar o luto do pai. Mamã, a tia Maria vem hoje. Seus olhos inocentes me perfuravam, e eu sorri forçado, sim, filhota. Vamos ao zoo de Belém. Mas por dentro, o pânico era uma maré alta, subindo pelo Tejo até engolir chiado. Maria chegou ao meio-dia, o rosto cinzento como as nuvens sobre o castelo de São Jorge. A polícia vasculha a praia. Noticiaram no RTP. Sentamos na cozinha, café esfriando intocado, enquanto a TV murmurava sobre desaparecimento suspeito. Precisamos de um álibi, Inês. Eu disse que estávamos em Óbidos, comprando livros. Sua voz era mecânica, como um relógio de cuco na floresta da Pampulha, tic-tacando para o fim. Óbidos. Mas fomos para Cascais. Sussurrei, pânico subindo. Ela me calou com um gesto, olhos flamejando. Mentira é o novo plano. Se questionarem, negamos. João morreu de cirrose, Carla fugiu com amantes, ela era volúvel, todos sabiam. Lógica dela era afiada como facas de ourives em Gondomar, cortando a verdade em fatias manejáveis. Mas eu via o custo, mãos tremendo ao servir o café, suor perlando a testa apesar do ar fresco. Os dias viraram semanas de paranoia. Policiais bateram à porta, dois homens de fato cinza,
sotaque de Lisboa-Lisboeta, perguntando sobre João e Carla. Eram sócios, senhor agente. Ela sumiu após a morte dele. Menti, voz firme como as torres de Belém, enquanto Maria assava bolos no forno para disfarçar. Eles foram embora, mas o cheiro de suspeita pairava, como fumaça de sardinha assada no São João. Sofia começou a ter pesadelos, sonhei com papai e uma senhora vermelha no mar. Abraçava-a à noite, cantando canções de embalar do Minho, mas o sono me fugia, substituído por visões de Carla emergindo da areia, olhos acusadores. Maria afundava mais, bebia vinho do Porto puro, fumava no terraço olhando o Tejo, murmurando, o abismo nos chama de volta, Inês. Eu avisei desde o início. Confrontamo-nos em Alfama, entre as ruas estreitas onde o fado nasce de corações partidos. Pare de beber, Maria. Se desabar, leva-nos todas. Gritei, e quando nas paredes de azulejos. Ela riu, selvagem, desabar. Eu construí isso. Pelo ódio a João, pela mãe que ele silenciou. Tu ignoraste, adicionaste doses, mataste Carla. Agora, colhe. Seus olhos eram abismos, e pela primeira vez, vi o monstro nela, não só vingança, mas loucura, tecida de luto não chorado pelo divórcio, pelo emprego perdido, pela vida desperdiçada em livrarias poeirentas do Porto. Fugi para Cascais, a vila herdada agora prisão dourada. Lá, sozinha com o mar rugindo, reli as cartas de João. Carla me controla, Inês. Ajuda-me a escapar. Ele sabia do plano. Suspeitava e gravara para proteção. O remorso veio como ressaca, ondas de náusea me dobrando sobre o corrimão. Liguei para Maria, confessemos. Pelo menos parcial. O veneno para João, mas Carla foi acidente. Traição. Ela berrou pelo telefone, voz embriagada. Vou à polícia sozinha. Dizer que tu me forçaste, que o ódio era teu. Clique. O pavor gelou, ela quebrara, o aviso final ignorado virando lâmina contra mim. Naquela noite, a judiciária invadiu a vila. Senhora Inês, sua irmã confessou. Arsénico, cianeto. Áudios de João provam. Algemada no terraço, o Atlântico testemunhando, vi Maria no carro distante, rosto impassível como estátua de D. Sebastião. Ela me traíra, ou salvara. O plano horrível consumira-nos, e eu, cega pela teimosia, caíra primeiro. Presídio de Tires, perto de Cascais, paredes frias como o mar, celas e quantos choros de mulheres portuguesas quebradas. Sofia visitava aos domingos, através de grades, desenhos agora sombrios, casas em chamas. Mamã volta. Perguntava, e eu mentia, sim, filhota. Mamã luta. Maria, na cela ao lado, sussurrava à noite, eu avisei, Inês. O abismo era para nós. Seu riso era fado puro, trágico e inevitável. As grades de Tires rangiam como ossos velhos nas noites de insonia, o som misturando-se ao murmúrio das presas, mulheres de vidas despedaçadas, portuguesas como eu, tecendo novelos de arrependimento sob luzes fluorescentes frias. Sofia crescia agora com tias em Óbidos, sua voz pelo telefone afinando como vinho jovem, mas carregada de perguntas que eu não respondia, porque mamãe e tia estão presas, como nos livros de contos ruins. Eu chorava após as chamadas, o sal das lágrimas corroendo a pele como o Tejo em feridas abertas. O julgamento foi um circo em Lisboa, tribunal do Russell rangendo sob flashes de repórteres do Correio da Manhã. Viúva envenenadora, trama de irmãs em Chiado. Manchetes gritavam, e eu, algemada ao lado de Maria, sentia o peso de olhares, vizinhos de Alfama, ex-colegas de João, todos julgando a mulher traída que virou monstro. O promotor, um homem seco de Évora com olhos de falcão, desfiou os áudios, voz de João, fraca na cama de hospital, Inês. As gotas. Maria planejou. Perdoa. E Carla, gravada em segredo, metade ao revê-lo. Maria confessara tudo, arsénico do farmacêutico de Setúbal, cianeto para a praia, mas apontara o dedo para mim, ela ignorou meus avisos. Adicionou doses, enterrou Carla sozinha. Traição final, afiada como a daga morisca. Meu advogado, um jovem de Coimbra cheirando a derrota, balbuciou defesas, coagida pela irmã. Luto pela traição. Mas o júri, rostos duros de lisboetas comuns,
via só veneno. Eu testemunhei por último, vós e quando no salão de mármore, ele nos destruiu primeiro. Vendeu nossa alma por casinos e amantes. O plano era vingança, sim, mas o abismo. Maria avisou, e eu pulei. Lágrimas verdadeiras agora, fluindo como dor em cheia, expondo a alma nua, a mulher que fora, ingênua em casamentos de Sintra, a mãe que falhara com Sofia, a irmã que traíra o sangue por ódio cego. Maria, do banco da defesa, olhou-me com pena, ou triunfo. Eu insisti no plano horrível para te salvar, Inês. Mas tu o tornaste fatal. Seu sussurro cortou mais que martelos do juiz, perpétua para nós duas, sem condicional. O martelo caiu como sino da Sé, selando-nos no inferno de Tires. Anos se passaram como névoa no Tejo. Sofia casou-se jovem, com um pescador de Ericeira, teve filhos que eu via em visitas anuais, netos de olhos castanhos, e quando João, mas puros. Mamã, perdoas? Perguntava ela, e eu assentia, perdoo a mim mesma, filhota. O ódio envenena o bebedor. Maria envelheceu rápido, cabelos brancos como rendas de Viana do Castelo, corpo curvado como colinas de trás-os-montes. Morreu numa manhã de outono, pneumonia no peito rouco, deixando uma carta. O plano era meu erro, mas tua teimosia nos matou. Ama Sofia pelo que não pudemos. Chorei como fado, gutural e profundo, e quando nas celas. Sozinha agora, caminho o pátio de Tires, olhando o Atlântico distante, ondas sussurrando segredos não contados. Lisboa continua, sinos de Alfama, pastéis de Belém, o Tejo carregando pecados para o mar. Eu, relíquia de vingança, aprendi tarde, o abismo não é o outro, é o espelho rachado da alma, onde ignoramos avisos até o fundo nos engolir. E se pudesse voltar? Diria a Maria, obrigada pelo aviso, mana. Mas o plano era nosso fim. O sol poente tinge o céu de laranja, como vinho derramado, e eu sorrio pela primeira vez em anos, não de triunfo, mas de paz frágil, portuguesa, forjada em fogo e lágrimas.